Olá pessoal, Ricardo da Quadcom. Estou aqui para mostrar novamente o recurso do headset. Atualmente está tendo uma obra aqui do lado. Eu vou mudar o microfone do PC. Pronto. Agora vocês devem estar ouvindo o ruído, né, do martelete, né? E o som ambiente daqui do meu da minha do meu home office. Vou mudar aqui de novo para o Polycom, o Pantronics, o headset. Pronto, agora mudou. Está sendo gerado o ruído, mas agora com a minha voz sendo melhor transmitida, né? Bom, é isso, pessoal.